para a equipe de Chapecó. Como último homem, o Eli Carlos. Não era esse o combinado. Eli Carlos perdeu a jogada. Renato Augusto se manda para o Corinthians. Ficou bom. O torcedor se levanta. Bola para o Elias. Bateu para o gol! Gol! Elias! Gol do Corinthians! Chapecoense armou o ataque no escanteio. Ficou o médio volante, o meio campista ali esperando a sobra da bola. Mas o Eli Carlos errou, o Renato Augusto aproveitou, caminhou com ela, cruzamento, passe preciso para o Elias, um toque de primeira pro fundo do gol. Mais uma vez o Renato Augusto foi para dentro, grande drible. O chute não foi forte, mas o rebate é do Jadson. Ele tocou pro Malcom, recebeu de volta, levou para o pé esquerdo. Corinthians não bateu no gol, mas ainda tem a possibilidade. Com o Wendel, mais um cruzamento! Gol! Wagner Love, gol do Corinthians! Arrebatador o ataque do Corinthians. Cria, trabalha. Tem paciência, tem precisão. O Wendel pediu e mereceu receber a bola, porque jogou na cabeça do Wagner. Ele se estica, se mexe, se posiciona bem, cabeceia pro fundo do gol. Wagner Love, camisa 99. Olha o Corinthians aí, eficientíssimo contra o forte Chapecó jogando em casa. Chapecoense 0, Corinthians 2, já é o sexto do Wagner no campeonato. Brasileirão! Bateu firme, bateu no alto, sem chance para o Danilo. Jadson, bola para o fundo do gol. O camisa 10 chega a 12 gols na temporada, 9 gols no Campeonato Brasileiro. Ele é o artilheiro do Corinthians no Brasileirão com esses 9 gols. E chega a 12 gols e se iguala ao Guerreiro, que já foi para o Flamengo, como o artilheiro do Corinthians.